Pessoal, só pra gente ter noção, a Priscila tá ali. Dá um tchauzinho pra nós aí, Priscila. Olha o tamanho da Priscila, olha o tamanho do capim, pessoal. Fala, pessoal, tudo bem? Sejam todos bem-vindos ao nosso canal. Hoje, aqui nesse vídeo, nós vamos ver, pessoal, o que que tá acontecendo, a atitude que eu vou ter que tomar aqui com o BRS Capiaçu. Esse capim, eu formei um viveiro dele há 6 meses atrás e eu não vou conseguir fazer, por hora, a formação da capineira. Quem acompanha o canal sabe que eu fiz esse viveiro com o objetivo de propagar essas mudas para formar uma capineira de quase 2 mil metros quadrados. E eu vou ter que cortar, pessoal, vou ter que cortar esse capim para poder fornecer no coxo, porque eu não vou conseguir plantar ele agora nesse período do ano. Então, se você quer saber o que que eu vou fazer aqui, continue acompanhando o vídeo que eu vou passar todos os detalhes. Meu caro amigo e amigo, se você está chegando aqui agora e ainda não é inscrito no canal, já vai se inscrevendo logo, deixando o seu like, porque o vídeo tá top de linha e eu vou passar muita informação bacana aqui, que de repente você pode até estar passando por isso, ou se você começou agora na pecuária, de repente você vai passar por isso. Então vamos lá, vamos assistir, porque tem muita coisa legal aqui hoje. Pessoal, só pra gente ter noção, a Priscila tá ali. Dá um tchauzinho pra nós aí, Priscila. Olha o tamanho da Priscila, olha o tamanho do capim, pessoal. Olha que coisa incrível. Você já viu um capim tão grande, tão alto assim? É, pessoal. Esse bicho aqui, esse capiaçu aqui, ele fornece aí alta produção por hectare. Então, eu queria explicar para vocês o que está acontecendo aqui. Nós formamos esse viveiro, isso não é uma capineira. Nós formamos esse viveiro com aproximadamente aí 70 toceiras do capiaçu. Para quê? Para poder fazer a propagação, tirar as mudas daqui e montar uma capineira aí de quase 2 mil metros quadrados. No entanto, isso não vai ser possível por hora, pessoal, porque nós estamos no mês de junho e agora nós vamos atravessar o período seco do ano. Então, você plantar nesse período não é indicado, pessoal. Não é indicado porque por condições climáticas, né, falta de chuva, a incidência solar também diminui e essas plantas respondem a essas questões climáticas. Então, não é indicado você fazer a plantação do capiaçu nesse período seco do ano. E esse capim aqui, pessoal, ele já está com 6 meses de idade, ou seja, o valor nutricional dele já foi perdido bastante coisa aí. Um capim desse para você cortar e servir no coxo, ele tem que sair por volta de 60, 70, 80 dias para ele ter um teor de proteína, né, um valor nutricional melhor do que ele está aqui. Então, eu conversando com meu amigo, eu quero até deixar um abraço aqui para ele, Tarcísio da Encapé. A gente tem conversado muito. Tarcísio é um expert aí nessa área e ele tá me dando bastante conselho, bastante força aqui, meu amigo. Um grande abraço para você aí. Eu tenho certeza que você está nos assistindo. Então, pessoal, o que que eu vou ter que fazer? Nós estamos no mês de junho, eu vou ter que aguardar aí até o período do final do ano, onde começa a chegar as águas, para poder fazer a propagação, né? Fazer um novo plantio de uma nova área, porque não dá para plantar nesse período seco, pessoal, não dá mesmo. Então, conversando com o meu amigo Tarcísio, ele me orientou a fazer o quê? Cortar esse capim. Ele já está com o valor nutricional já estabelecido, daqui para frente ele já não vai perder tanta coisa, o que ele tinha que perder ele já perdeu de valor nutricional. Então eu vou cortar isso aqui pouco a pouco e vou servir no coxo para os animais. E aí essa rebrota, pessoal, que vai acontecer, eu vou extrair as mudas. Detalhe, por exemplo, essa toceira aqui, ó, quando a gente faz o corte dela, o primeiro corte, aí vinha a primeira rebrota, ela vem fazendo mais perfilhamentos, ou seja, vai aumentar mais ainda os perfilhos, a toceira vai aumentar. Então também é interessante eu fazer esse corte. Eu vou transformar isso aqui em alimento para os animais. E na primeira rebrota dele, que vai estar aproximando aí mais para o final do ano, eu já consigo extrair essas mudas e fazer a formação de uma nova capineira. Uma pequena área igual essa aqui já vai fornecer bastante comida para os animais, inclusive no período do inverno.
Então, se você tem uma pequena área, 1 hectare, 2 hectares, né, 10 mil metros quadrados, 20 mil metros quadrados, 30 mil metros quadrados, se você fizer um pequeno viveiro desse aqui, você já tem uma grande quantidade de comida para fornecer para os seus animais. Agora, meu caro amigo e amiga, se você quiser plantar no período seco do ano, é possível? Claro que é possível, desde que você faça uma irrigação, principalmente irrigação de gotejamento, que é uma irrigação aí que tem um conceito ambiental melhor, né? Evita desperdício de água, é um negócio mais eficiente, que não seja também de gotejamento, ou seja, qualquer outro tipo de irrigação, plantar no período do ano, se você fornecer água e fazer as adubações aí constantes, né? De acordo com a análise de solo, lógico, você não vai sair fazendo adubação de qualquer jeito, pessoal. Você formar um capim desse aqui, pelo menos uma capineira que seja de 2 mil metros quadrados, 1 hectare, 10 hectares, você precisa fazer análise de solo, né, receber a recomendação de calagem e adubação para você fazer o seu plantio aí no período seco do ano. Mas com certeza a água vai ter que ter. E agora é o seguinte, nós vamos fazer o quê? Nós vamos começar a fazer a colheita desse capim, triturar ele e fornecer para o gado. É, pessoal, agora recente, nós adquirimos aí um triturador forrageiro e nós vamos começar a beneficiar, picar esse capim para fornecer para os animais aí no coxo in natura. Eu não vou fazer silagem. Então, se você quer ver como que eu vou colher, picar esse capim, você se inscreve logo, ativa seu sinininho, porque os próximos vídeos aí vai ser fazendo a colheita e o beneficiamento desse capim aqui. Beleza, galera? Nós vamos ficando por aqui. Eu espero que você tenha gostado do vídeo, né? Se você gostou das informações, deixa o seu like. Se você não se inscreveu, inscreva-se aí, pessoal. Dá força pro nosso canal também, beleza? Então é o seguinte, nos vemos no próximo vídeo.